As chances de muitos de vocês adorarem os trechinhos que eu acabei de tocar de duas game musics pouco conhecidas são altas, são altíssimas. Muito provavelmente você jogou Super Mario World e Sonic algumas vezes na sua vida, e as músicas de ambos, que são espetaculares, são duas trilhas sonoras espetaculares, estão, claro, marcadas na memória auditiva de todo jogador de videogame que se preze. Mas e aqueles jogos que quase ninguém jogou, ou pelo menos que você acha que quase ninguém jogou? Ou que até mesmo na época você achava que ninguém jogava, porque só você locava na locadora que você ia, poderia estar escondido nestes jogos também, game musics espetaculares, tão espetaculares ou até mais, às vezes, para você do que os jogos super populares. Você sabe do que eu estou falando, muito provavelmente você tem várias game musics aí na sua playlist, que tocam você mais do que a maioria. Isso acontece muito com jogos que eram pouco conversados entre os seus colegas. Na hora de conversar, na hora daquele grupinho, ou na locadora, ou na escola, naquele momento da resenha do final de semana, dos cartuchos locados e das aventuras percorridas por cada um em seu final de semana, na sua casa, na frente do seu videogame. Em geral, se o jogo que você locou for muito obscuro, for muito estranho, diferente dos jogos que todo mundo está jogando, dos jogos que estão nas capas da Ação Games, da Videogame, da Super Game, da Pro Games, então esse jogo talvez até você se intimide em comentar com a galera. Talvez você guarde só pra você e diga: não, eu passei o fim de semana jogando Zelda mesmo, passei o fim de semana terminando Sonic 2 de novo. Mas não, na verdade, você passou o fim de semana com Spellcaster, por exemplo. Spellcaster do Master System. Você que tá me assistindo agora, não se importe especificamente com Spellcaster. Pense no jogo que, pra você, introduziu a um gênero, que introduziu você a um gênero novo de jogos. Um RPG, um jogo de estratégia, estratégia mesmo, não um RPG com um combate estratégico, um jogo de estratégia completamente. Em 1989, 1990, 1991, quando você ia na locadora ou quando você recebia um cartucho emprestado misterioso, um StarCraft, um SimCity, imagine você locar um jogo desse. Imagine você ter esse primeiro contato com um jogo daquele gênero. Em geral, jogos de plataforma e seus variantes, beat'em up, jogos de luta também. Jogos de esporte, todos esses gêneros naquela época eram esperados. Mas de novo, faça um exercício aí da sua memória e lembre do jogo que te introduziu, por completo acidente, a um gênero. No meu caso, Spellcaster me apresentou ao gênero Adventure. E numa época que eu não tinha nem mesmo esbarrado num Adventure de microcomputador ainda, na casa de algum colega e tal. Eu acho que eu devo ter jogado Spellcaster em 1989 e eu não tinha recordação de nenhum jogo do tipo Adventure. O fato dele ser Adventure e eu não saber que ele era um Adventure me fez achar o jogo extremamente fascinante na época. Claro, ele tem os elementos de plataforma, parece um jogo normal à primeira vista, após a primeira cutscene. A cutscene é interativa, o que já assustou um pouco. Eu precisei me mover por um menu, eu precisei controlar uma seta no menu para conseguir dar continuidade àquela cutscene, mas só isso. Depois disso eu estava numa plataforma, um botão de pulo, um botão de tiro, e aí o jogo parecia ser mais um jogo, mas não. Depois de alguns minutinhos atravessando aquele primeiro estágio, lá estava eu de novo naquela cutscene, que a gente nem chamava de cutscene, chamava de, eu acho que eu chamava de cena de história. Mas como aquela cena de história possuía imagens belíssimas, personagens grandes demais para o que a gente estava acostumado na época, e uma infinidade de texto ali embaixo, um diálogo, um genuíno diálogo entre o cartucho de videogame e eu, que estava com o controle na mão. De repente, ao final daquela cena de história, o jogo não prosseguiu. Eu precisei escolher opções e precisei pegar o dicionário e começar a traduzir palavra por palavra até conseguir compreender o que eu deveria fazer. Música.
perceba que eram diversos desafios que um simples cartucho de videogame estava me propondo ali. O desafio da língua, o desafio de compreender aquele gênero de jogo, afinal eu não sabia ao certo o que eu deveria fazer, e isso por si só era fascinante. Para completar, a música. A música de Spellcaster, a música que tocava naquelas cenas de história, cenas estas que demoraram, mas afinal eu estava gastando bastante tempo traduzindo no dicionário, lendo atentamente. Eu acredito que por vezes eu cheguei mais próximo da televisão, desconfiado daquilo tudo. E claro, como você sabe, música de videogame lupa. Quando ela terminava, ela recomeçava. A casa toda, portanto, era tomada pela música Adventure Screen. Sim, a tela da aventura, a cutscene interativa, a cena de história, como era para mim. Adventure Screen é uma música densa, é uma música que a princípio é impossível você imaginar que alguém vai gostar. O começo dela é extremamente dissonante. Dissonante, para você que talvez não saiba, é simplesmente, pense numa música pouco harmônica, pouco melodiosa. A entrega melódica dela é propositalmente desmelodiosa, dissonante. Ou seja, esse início é mesmo uma trilha sonora e não uma música talvez para ser admirada. Mas não, aquilo é parte do contraste que o compositor desejava criar para aquela pequena composição. Uma pequena composição em tempo, como quase toda game music, porém ela é bastante complexa mesmo de performar. E pasmem, descubro eu hoje como músico que eu aprendi bastante na minha tentativa de tirar e fazer um arranjo dela aqui para vocês. São quatro partes, na verdade. Ela começa com esse trecho extremamente pouco melodioso e difícil de escutar, para desaguar aos poucos, como numa cachoeira, uma cachoeira pouco íngreme. Ela vai descendo, descendo, até desaguar mesmo. Imagine numa lagoa com um pôr do sol, uma natureza exuberante, digamos assim. É o final desta música, que claro, volta-se para um loop e eternamente fica. Mas a última parte, pelo que eu consegui perceber aqui, era a intenção do compositor em que fosse o final da música, da Adventure Screen. Tenha paciência, você não vai gostar da música. Note que eu enfatizei bastante que ela é praticamente insuportável em seu início. Ou seja, não é algo que você vai escutar, especialmente aqui numa versão bastante intimista, até porque foi a única maneira que eu... Foi a minha interpretação desta música, que eu ouço realmente há muitos anos, mas é uma daquelas que eu gostei já na época mesmo. Eu não contaria a ninguém, eu não contava a ninguém. Talvez me sentisse certamente intimidado em mencionar para algum colega: olha que música legal essa aqui de Spellcaster. Era estranho dizer isso, seria estranho para quem ouvisse isso naquela época. Mas não, dentro de mim eu adorava a música. Eu gravei em fita cassete, evidentemente, foi uma das que entrou na minha seleção antiga. E eu nunca esqueci, o jogo é excepcional para mim, é um adventure que a SEGA... Eu já fiz um episódio, na verdade um Retrowave, terminou com Spellcaster, não foi um salto aprofundado no jogo, uma exibição completa de Spellcaster, mas por esse episódio você sente um pouco do que aquele jogo poderia significar para o jogador que esbarrasse nele naquele tempo. Note que a SEGA, lembre-se que a SEGA precisava fazer todos os gêneros no seu console, no seu Master System. Ela não tinha produtoras que produziam jogos, ela não tinha o Capcom e Konami produzindo jogos para ela. Então ela era obrigada a fazer RPGs, esportes, todos os gêneros, jogos de nave e até mesmo adventure, um adventure sombrio. Esse sempre foi um plus acidental até do console, do Master System. O fato de não ter outras produtoras produzindo jogos fazia com que a SEGA aparentemente tivesse uma grande liberdade em produzir seus jogos. Seus programadores aparentemente tinham muita liberdade para produzir jogos de todo tipo. Mais ou menos o que aconteceu no Dreamcast, sabe? No final, onde jogos super criativos surgiram ali. O Master System, pouco se fala disso, mas curiosamente jogos que permanecem pouco conhecidos até hoje, pouco falados e tal, mas isso é bom porque você sabe que sempre está ali no passado jogos para serem desbravados e quem sabe game musics para serem conhecidas por vocês, por todos nós. Spellcaster é um desses jogos que na época eu achava que eu estava sozinho, na época eu achava que só eu locava Spellcaster, que só eu me interessava por Spellcaster,
Eu não conheci nenhum colega, não tive nenhum amigo na época que gostava de Spellcast. Provavelmente não era um jogo que eu mostrei muito quando amigos foram na minha casa, justamente pelo pouco apio de adventures e RPGs. Sofriam de pouco apio naquele tempo. Não eram interessantes de você mostrar. Para aquele amigo seu que talvez não fosse tão interessado em videogame, apenas gostasse, mas não fosse apaixonado assim como você. E aí é melhor você mostrar um Mario, um Sonic, uma coisa mais garantida. Spellcaster, não. Mas, depois que o mundo diminuiu de tamanho, de 1995 para cá, aqui no Brasil, aí sim descobrimos que, sim, os fãs dos jogos que só você gostava estavam por aí também. Então, na esperança de que alguém, algum dia, esbarre aqui neste pequeno canal e escute uma performance original de Adventure Screen de Spellcaster. Os fãs de Spellcaster estão por aí. Mais uma vez, lembre, resgate na sua memória aquela game music que está esquecida de um jogo que você gostava naquela época e que hoje mesmo com todo mundo dialogando sobre tudo e com a informação na ponta dos dedos, será que tem mais gente que aprecia aquela música que só eu gostava, aquela música daquele jogo que só eu gostava? Neste momento, traduza isso para Adventure Screen de Spellcaster. Thank you.
Vamos consultar meu caderninho de senhas. Sim, diretamente de 1989 ou 90. Escrito com caneta Bic 4 cores. Olha o tamanho. Lá vai, vamos ver se ainda funciona. É, algum tempo depois. Isso. Não tenho a menor ideia onde estamos. A introdução a esta aventura com esse jeitão misterioso, típico dos Adventures. Olha essa música, eu adorava essa música. Inclusive, ainda prometo aqui no vídeo que farei uma versão dela, pois sou completamente apaixonado, especialmente por esta parte.